Ainda pouco eu tava vendo aqui o trabalho do Felipe, né, Felipe? Ele fez um trabalho bonito na escola sobre a Vila Mariana antigamente. Antigamente não tinha celular, né, Felipe? Faz falta celular? Faz. Quem não tem celular hoje tá vivendo como antigamente, não é verdade? É verdade ou não é? É. É, então tem que comprar celular aonde, Felipe? Na Artcel. Na Artcel, é isso mesmo. Com certeza você vai encontrar, ó, o Felipe simpático aqui e toda uma equipe nota 10 que tá te esperando com um sorriso, com credibilidade, tá certo, Júnior? E preços especiais, tá? Inclusive, a gente vai falar pra você que já tá querendo o aparelho digital. A gente tem vários modelos. O Nokia 2160 e o Ericsson DF388 tem o mesmo preço, Júnior? Mesmo preço. R$590 em duas vezes sem juros. Dá pra pagar em duas vezes sem juros. Detalhe, gente, Nokia com garantia, Ericsson com garantia, Ericsson com kit com duas baterias e base de mesa. Tem preço mais barato por aí, mas não é esse kit. Verifiquem isso. Isso que é muito importante. Com tá? certeza. Agora, olha, você que não tem a carta, não tem celular, pode comprar um celular com linha. Aparelho com linha, que seria o aparelho DPC-650. Com linha, sai a quanto? 849 em duas vezes sem juros, que te brinde, vai o seguro de um ano. Perfeito. Se você quiser o StarTAC 6000 com linha, por R$1.099 em duas vezes sem juros, e ganha de brinde suporte para carro. Ou o StarTAC 6.500 com linha, você também paga em duas vezes sem juros, ganha suporte para carro e vai sair quanto? R$249 em duas vezes também. Legal, de segunda a sexta das 9 às 7, no sábado das 9 às 3. Gente, eles são, olha, revendedores autorizados, são credenciados a Clash Celular, filiados a Abracel, funciona como assistência técnica especializada e tem financiamento em até 6 vezes. Quem vive sem celular hoje tá por fora, tá certo, Felipe? Vem então pra Arcicel, de segunda a sexta das 9 às 7, no sábado das 9 às 3, na Alameda dos Inhambiquaras, 809 em Moema. Telefone? É 241-0777. E tem em Santo André, Avenida Portugal, 1555, telefone 412-6744. Arte? Céu. Vem pra cá.